Ao terceiro dia da Convenção Nacional Democrata, os americanos em Filadélfia quase faziam a casa vir abaixo quando Obama subiu ao palco para discursar. Numa rejeição da mensagem republicana de ira e ódio, o presidente dos Estados Unidos fez de Hillary a herdeira do seu legado, reforçando que é a mais qualificada, mais que Bill Clinton ou que o próprio Obama. Black, white, Latino, Asian. Pretos, brancos, latinos, asiáticos, americanos nativos, jovens, velhos, homossexuais, heterossexuais, homens, mulheres, incapacitados, jurando lealdade sob a mesma orgulhosa bandeira a este país grande e ousado que nós amamos. É isso que eu vejo, é essa América que conheço. E só há uma candidata nesta corrida que acredita nesse futuro, dedicou a sua vida a esse futuro. Uma mãe e uma avó que faria qualquer coisa para os nossos filhos crescerem. Uma líder com planos concretos para quebrar barreiras e estilhaçar telhados de vidro e aumentar as oportunidades de cada um dos americanos. A próxima presidente dos Estados Unidos, Hillary Clinton. Barack Obama, inequivocamente ao lado de Hillary Clinton na corrida à Casa Branca face ao rival republicano Donald Trump. Obama disse ainda que mais do que escolher partidos ou políticas, estas eleições tratavam de saber quem são os americanos enquanto pessoas e se seriam fiéis à grande experiência americana de autogestão. Tim Kaine, candidato democrata à vice-presidente, aceitou hoje formalmente a sua nomeação.